Aí eu ouvi um anúncio que vocês falando da tal da venda também. Se você puder me passar a informação. Ô, João, tranquilo, meu amigo. Não, eu entendi, eu vi que você falou pra mim que você tava meio corrido, você trabalha muito, né? Então, João, é o seguinte, é... Carro, cara, eu tenho vários modelinhos de carro lá, vários planos que dá pra você escolher um lá e a gente vê o que você que cabe melhor no teu bolso também, entendeu? Mas só que precisa dar uma passadinha lá pessoalmente. Mas eu tenho um plano lá, mais ou menos, por exemplo, você vai dar... Não sei o carro que você quer, mas carro de 10 mil de entrada e 20 meses pra você pagar, entendeu? De... Você vai pagando por semana como se fosse a alocação do carro, entendeu? No final do plano, o carro é teu, né? Você vai estar pagando, andando no carro que é teu, com seguro, com seguro de motor e câmbio, com seguro total do veículo, entendeu? E é isso aí, é carrinho revisado. É só chegar lá e conversar comigo lá, que a gente ajusta alguma coisa pra você. Ver o que cabe no teu bolso, que é melhor pra você aí, entendeu? Dá um pulo lá, tá bom? A gente conversa. Um abraço aí, viu? Aguardo você. Aí, pessoal, Andrezinho fechando negócio aí, ó. Fizemos um anúncio hoje, Andrezinho, bombando, né, cara? Ah, graças a Deus, o telefone não para, né? O dia inteiro fazendo orçamento, graças a Deus, né? Enquanto o mundo tá muito difícil aí com o negócio de score, né? Qualquer financiamento que você vai fazer no banco exige um score muito alto, né? A gente não faz isso. A gente utiliza a nossa própria empresa para dar o crédito para aquele que precisa trabalhar, né? Então tamo aí. Tamo junto aí. Tá vendo? Se tiver alguma coisa, só falar comigo. Tá vendo aí, pessoal? Olha aí como que é, ó. Nós fizemos um anúncio hoje, tá bombando, graças a Deus, né? Quem trabalha honestamente aí tem o seu retorno, né? E André, nós estamos aqui numa novidade da empresa, né? É, nós estamos com o upzinho aqui do investidor, né? Isso. E esse up é 2015, e quanto que paga por semana nesse up aqui? Esse up aqui você vai pagar a média de R$650 por semana, né? Nesse up. Mas esse dá mesmo... pra chegar a 600, 600 dá pra chegar. Perdão, entendeu? 2015 não, 2016. 2016, completo, 3 cilindros, com ar-condicionado, o carrinho tá com 160 mil original revisado. Esse carrinho na Localiza paga quanto por semana, André? Esse carrinho na Localiza hoje paga 750 pau. Aí, ó, 750, e aqui no Vim Te Buscar você aluga por 650. Aí, ó, carrinho top. Olha lá. Eu pus o GPS aqui, que nós estamos indo fazer a vistoria de um outro carro. E estamos trabalhando, né, André? Enquanto o pessoal acorda dia. De manhã chorando, isso. Nós acordamos e faz o quê? É, exatamente. Enquanto um chora, outros vende lenço, né? Assim, nós estamos trabalhando todo dia aí, entendeu? Para ajudar quem quer trabalhar, quem quer pôr o dinheirinho no bolso. Porque o dinheiro está na rua. Se você tiver o carrinho para trabalhar, todo dia você tem dinheiro no bolso. Você paga o carro, faz seu dinheirinho, seu salário todo mês, não precisa trabalhar para ninguém. É isso aí, tamo junto. É isso aí, pessoal. Então você que quer alugar carro, quer comprar um carro, o telefone do André tá aqui na tela, tá bom, pessoal? E vamos pra cima. O pessoal tá ligando porque viu um vídeo que nós divulgamos. E não fizemos nem impulsionamento, foi orgânico, né, André? É, foi orgânico, é na hora. Que a gente faz na hora e mostra na hora. O telefone não para. Cotação de proteção veicular, né, e venda de veículo e locação de veículo. Esse é o nosso forte. Então é isso aí, pessoal. No final do vídeo aí eu vou mostrar pra vocês o upzinho, pra você ver como que é top esse carrinho. 650 por semana, beleza, pessoal? Fique com Deus abençoe a vida de vocês. Tamo junto. Abraço, com Deus.